Salve, rapaziada! Salve, rapaziada! Seja bem-vindo, manitos e manitas, para mais uma live. Eu tinha esquecido de habilitar. Aqui, deixa eu. Aqui. Diminuir aqui. Diminuir aqui. Salve Apelão07, seja bem-vindo, maninho. Salve Panda Kun, seja bem-vindo de volta. Eu tô ajeitando aqui, peraí. Aí, tá perfeito. Agora aqui eu preciso arrumar. Aí foi. Salve Eduardo Clante, seja bem-vindo. Oi, mas salve Brian Ryan. Ó, quem quiser participar da live aí, vem na minha plot que vai ter sorteio de skin, hein? Sorteio de skin não, é como chama? É evento de skin valendo Key Altar. Quem quiser participar, entra no Discord e fiquem mutados. Pra participar só ter bastante skin. Da horas. Vou até fazer um lugarzinho pra fazer skin barra loja. Eu vi blocos. Vou fazer uma coisa bem simples. Vou pegar uns. Pera. Prontinho. Sabe hoje não? Seja bem-vindo. Cadê o Gui? O Gui não vai poder participar das próximas lives. Deu uma caída, mas eu acho que já voltou. Vamos lá, manitos. Cadê duas quem? Oxi! Tá, vamos fazer já. Tem sim, Braia. É só você entrar no, na rede Harley aí que tá com o Nick. Entre no buraco.
Entra no buraco. E aí, Biel, seja bem-vindo. Entra aí no Discord, maninho. Não vai participar? Beleza. Então vamos ter dois, quatro, cinco participantes. Venham no evento de. Vamos aumentar o valor do prêmio, então. E aí, chave? Ali já entrou um. Você vai participar também, mano? Coloca no evento também. Hã? Pega aqui e coloca no evento aqui. Vai. Peguei? Peguei. Nossa! Quanto que é? 250 com 250? 500, mas. Um B e 250? Beleza. Valeu. Tá, vamos lá. Skin mais bonita ganha. Barra E H L, opa. Gostei dessa skin aqui. Essa bacana, essa bacana. Tá, quem que falta? Não, não quer participar? Então sai. Oh, vou te dar barra plot DD Biel. Já
Então faz mais buraco aí pra mim e já vai colocando o pessoal. Olha lá, fecha lá o cara. Fechar. Eu fecho. Opa, fechei aqui errado. Beleza. Quem for participando? Luca, salve Luca! Entra aí no buraquinho, manitos. Entra aí no buraco aí, gente. Da barra skin e escolhe uma lea tá. Valeu, Bia. Deixa eu anunciar mais uma vez. Deixa eu ver. Falta alguém mais prender? Deixa eu ver. O senhor Creep. Sejam bem-vindos, gente. Cadê o ajudante? O ajudante saiu. Vai começar já já. Mais um minuto e já vamos. Ok. Tá, deixa eu ver. Vamos lá. Vamos ver, ó. Temos esses caras. Já vamos dar uma analisada aqui, ó. Temos esse carinha aqui. Qual que é o nick dele? É Imortal. Skin legal. Dá uma volta e eu. Nossa, o cara não sai da minha frente. Maninho, dá licença, maninho. Você dá skin. Ah, muito básica. Mas gostei da cabeça de creep, foi interessante. Legal, legal. Ah, Edu. Já pode tirar o Edu. Pronto. Coloca de volta. Gostei do sapatinho.
Tá, gostei. Legal, legal, legal. Olha, gostei da Bia. É a Bia? O que que é? Mano, vou dar DN nesse cara. Por favor, dá licença. Eu acho que é uma abelha atrás dela, não é? É uma abelhinha, eu acho. Gostei. Tá, vamos já começar a eliminatória. Começar a fase de eliminação. Em eu tirar a pedra. Sai, ok. Você eu gostei por enquanto. Vamos lá. Também. Você vai me ajudar, viu, Biel? Você também vai escolher. Muito simples, né, Biel? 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 Aí, vai, tá aqui. Esse Tá daqui é mutado. muito simples, né? Então, desculpa, maninho. Valeu. Esse aqui também é muito simples. É sim. Primeiro ganha Mas sempre é a do 10 e o segundo ganha máquina. Tô em dúvida, ô Bial. Esse ou esse? Às vezes que tem muitos detalhes bonitos, Tem sim. Ó, esse daqui. Mano, o cara não dá licença. Tá. tem uma faixa na cabeça e um capuzinho atrás. Sim. Essa daqui também é um pouquinho simples, ó. O terceiro não. Não. É um pouquinho simples, não tem muito detalhe, mas Sim. E essa daqui, eu gostei da abelhinha, ó. Eu acho que é uma abelha ali atrás dela. Hã? parece que é fofinha. Sim. Então vamos já começar a segunda fase de eliminação. Quem vai ser o primeiro? Eu escolheria esse daqui, ó. Cadê? Esse daqui. E você? Qual é a sua escolha? Cadê você? Escolha, não sei, velho. Tem cada skin bonita aqui que eu não sei não qual que é. Né? A mais simples que não tem assim muitos detalhes pra mim é a do Goku, porque não tem muitos detalhes. Pode até ver. Assim, ela é bonita, mas é um pouco básico. É, tipo, quase todo mundo poderia ter, né? Então, quem? Ela é o Chambel ou o Frieza? Escolhe agora você. Escolher quem que cortou pra mim. Hã? Já me cortou tua voz. Escolhe quem? O Chambel
ou o freio? E aí? Vai o Goku, né? O Goku? Então. Não tenho certeza, né? Então vamos pro próximo. Entre esses dois, qual você escolheria? Eu escolheria essa pra ficar. É. Esse daqui tá muito básico. Esse daqui tem uns detalhes até legal, interessante. E você? Eu gostei muito dessa skin. Eu gostei. Eu gostei de todas, velho, É difícil mas escolher me dá uma agora. dúvida. Então a próxima vai ser essa daqui, então. E aí, o que que você acha? Pode ser? Sobrou quantas skins? Uma, duas, três, quatro, cinco skins, hein? Nossa, que difícil agora. E aí? O que que você acha? Tá, e esses dois, vai. Um dos dois tem que sair. Eu ainda volto na. Nossa, Tá. agora tá com medo. Agora eu vou eliminar. Tá. Ai, tá difícil. Todas as que estão lindas. Todas Todas as que as. tava aqui era bonita, velho. Então. Agora tá muito difícil. Tava Alexandre, deixa eu ocultar, ai, vamos lá. Tá. Letras quatro. Agora. Essas quatro agora estão lindas demais, velho. Tá, entre essa e essa aqui, qual que você escolheria? Essa daqui, ó. Esse daqui e aquele e aquela ali, ó. Qual você escolheria? A da Belinha é muito fofinha, velho. E essa daqui também é muito bonita. Sim, dá uma dúvida na pessoa também, velho. Quando o cara tá fazendo isso, dá uma dúvida daquelas. E aí, gente? Ah, entre esses dois aqui, tá muito difícil escolher. Dos quatro, velho, tá muito difícil. Sim, eu já escolhi um pra ser eliminado. Você vai escolher o outro. Você Aí. é ele, pô, então. Ó, ok. Que tu falou que já tem, pode ser esse daí que tu falou. Mas você não quer escolher um pra ver se é a mesma? Ah, eu tô com dúvida nos quatro, não sei. Escolhe tu melhor, pô. GG. Temos. Então vamos lá dar os prêmios. Primeiro lugar.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Seu prêmio. Esse de cima. Tá querendo pegar, eu acho. Ai. O molequezinho ali é um. Cadê o terceiro lugar? Tá querendo roubar, velho. Ponto barra money e cadê o nick do cara? Quanto que é 200 KD, mano? Quantos zeros são? Quantos zeros são? O que é o preço? O 200 KD. Que ideia, eu não sei não. Que ideia. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Eu acho que é isso. Não. 2. Aí, pronto. Já deu o prêmio. Oi. Já vai ter outro evento. Nossa. Olá, Oi. deu o que com o Gui? Tu sabe alguma coisa dele? O quê? Do Gui? Ah, ele não vai poder participar durante essa. Ele tá fazendo o quê? Por causa que esses dias ele me mandou mensagem, não me. Nem Que me o cara tá respondeu. fazendo, velho? Fazer a banana flor. Então tá, né? Salve, Arthur, seja bem-vindo. Tudo bem, cara? Manda salve pro meu tio. Nossa. Salve, o Vingador bugado, seja bem-vindo. Salve, Black 157. Salve, Manito.
Sim. Todos podem. Deixa eu fazer outro anúncio. Daqui 10 minutos vai ter outro evento. Qual você vai ver? Entra na live e vai na descrição. Tá lá. Barra Tel House. Tô vendo ainda. Ah, já voltou as máquinas então? Vamos lá. Salve. Tá na veia, amiguinho? Não, Lua. Tá um chiado, eu acho. Daqui 7 minutos cadê? Deixa eu ver. Jesus, tá no. Tá na cola ainda. Oh, qual que vai ser o próximo evento? Fala aí, maninho. Fala aí, Bia. Eu ainda tenho bastante Q ainda. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Q. Hã? Maluco tá usando crossfit, a voz dele ficou grossa do nada. Só deu pra escutar zoar. Nem tá nada. Tive uma ideia de qual que vai ser o próximo evento. Fragmentos. Por que os fragmentos estão desativados? É manutenção. Então vamos ver. Esse daqui vai ser por prêmios. O som do Bial tá muito alto. Tá, então o próximo evento vai ter prêmios bem altos. Maninho, você tá no ventilador? Se você tiver, tira o ventilador de perto. Já vai. Salve Matheus Freitas Furtado, seja bem-vindo, maninho.
Ai, vamos lá. Deixa eu ver. Ó, então, primeiro lugar vai ganhar 2, 4, 6, 8, 10 que altar e meio pack de fragmento de altar. Em segundo lugar. Evento de quê? Hã? Vai fazer evento de quê? Ainda não Ah, sei lá. ainda. De parkour. Parkour? Ah. É uma boa ideia, hein? Sabe fazer parkour? Sei. Eu tenho um aqui. Deixa eu ver aqui no meu plot. Barra plot H3. Eu tenho, mas só falta ajeitar um pouco. Vai ajeitando aí. Deixa eu ir aí pra ver. Tá. PH. Onde você tá? Barra plot H3, Biel. Vou ter que esperar agora mais um tempinho só. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pro quarto. Falta mais 16 pra comprar. Ah, máquina de caixa não tá funcionando, não? Tá funcionando. A minha não tá gerando nada. Pra mim não tá gerando, não, eu acho. Eu Agora já tá. vai ter evento de parkour. Parkour é com Parkour. Não sei. Não sei como é que é. Nossa, vai demorar um século pra gerar agora. Fazer o quê? Gerar agora os. Esse caixa, né? Saiu da vai reiniciar daqui a pouco, daqui 60 segundos. O quê? Vai reiniciar. Então, assim que o servidor reiniciar, daqui a pouco vai ter. Trinta segundos. Vamos esperar, né? Oitenta, noventa, Ué, cem, cinco. Já iniciou já? já. Nossa, mas aqui 15 e 10 segundos rápido, hein? Ainda não pode. Cadê você, Biel? Oi. Hello? Oi. Me chamou? Sim. Você não tá mais no Tô servidor? aqui, me fala. Ah, tá. Thank you.
Vamos lá. Teto de atalho. Pronto. Ah, já votou, foi? Não, ainda não. Ah, foi, Ah, foi, beleza. foi, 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 foi. Barra PH. Pegar três, né? Pegar um, não. Moleque nem entra nem no servidor de peito, já tomou multi já, velho. Senhora. Ali, multi, auto, motivos. Tá travando o servidor? Não. Finanças, ideias, bate-papos, já vou ter que ficar montado um. Fala, Luca. Seja bem-vindo. Não, eu não entro de manhã, fico até a madrugada inteira. Eu vou ter que comprar mais 6, 7, 8, 9, 10. Mais 14, velho. Eu esqueci, eu sem querer usei no, na minha máquina. Meu irmão tá jogando. Ixi.
Léo? Sim, oi. Hoje a live vai ficar até 1 hora, mais ou menos, 1h30. Ô, me ajuda a comprar a máquina de cash, por favor. De quanto? De 250 m, eu só preciso de 10. Você quer muito, De depois eu te 50 dou. e quanto? De 250 m, aquele de o último lá. Esse acho que eu não tenho não esse cash todo, deixa eu ver. Só tô com 109 bilhões só. Hum? 109 bilhões. Ali no cash? Nossa, nem dá pra você comprar. Com 22 e agora quando eu peguei. Oi? Agora eu consegui pegar um cash. Quanto? Quanto você tá de ali ó, vai quanto você tá na quantidade de máquina ali ó? 8 bilhões. Falou, manito, vai com Deus. Oi? 8 8 bilhões. Ah. É que parou de funcionar, né? Então. Acho que sim. Beleza, Luca. Falou, manitos. É PRP, Léo? Hum? RP? Ah, não. Só pra zoar, PRPzinho. Léo? Oi. Tava um PRP só pra zoar? Ah, sei lá, mano. Não curto muito PVP. Ah, Tá, então não, vamos, enquanto tá beleza. gerando pão ali mesmo. Então vamos lá. Esse. E aqui. Tá valendo 2,7, então 2,7 em reserva. Deixa eu tirar esse daqui. Tira esse. E aguardo o resto. Eu só não tenho a espada boa. Não tem aquela espada que dropa do boys? Qual? A afiação Aquela? 30? A fiação 20 que dropa do boys. Eu tenho a afiação 30. Esquece tudo aí. Qual que você tem aí? São 20 que eu tô indo. Tô levando um set de esse.
Grava qualquer site aqui, vai, porque tá tudo misturado, né? Vamos ver um. Discord é esse. Yes, pronto. Barra Warp Arena. Vai que arena. Ah, tô aqui. Uma arena aqui. Vamos a arena 1v1. Onde que é? Barra Warp. E... 1v1 desafiar. Não tem. Tem não. Ok. É 1v1 desafiar. Vai na arena, Pepe. Tô aqui já. Que aí, ó, atrás de você. Tem um cara ali. Não quer? Bora pular em cima dele. Ele pega, ele pega. Agora esse moleque vai desistir de tudo da vida. Comba, comba ele, comba ele. Ai, ai, ai. Ai, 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 vou morrer, vou morrer. Maçã nova. Comer maçã. Aí, ele atrás de você. Não tô querendo comer a maçã. Comi. Pega ele. Ai, ai. Pô, que knockback que é esse que tá dando? Que o cara tá dando? É, tá dando um knockback pra em grande. Por causa que ele tá com lag. Nossa, é que ninguém nunca vai morrer, mano. Morrer vai, velho. Quando alguém vacilar. O capacete dele quebrou. Ele já foi, já. Mas ele tem outro. Eu também tenho outro set, pai. É um pack de maçã. Bah. Cadê ele? Cima da montanha aqui. Na Ah escada. não, eu caí aqui, mano. Barro Warp. Beijo. Não, não. Eu caí aí embaixo, aí eu tive que voltar aqui pra cima. Eu aí embaixo. O cara tá lagado, hein? Derruba ele, derruba ele, derruba ele. Nossa. Digo não. Como pra porra? Muito fácil fazer esse bolo, moleque. Só tava errando por causa que eu tava batendo nele. Derrubei. Aqui. Aqui embaixo, pra galera. Galera com uma mata com cachorro ainda já. Derrubei. Cadê ele? Aqui na outra escada. Ah, fiz ainda parkour errado. Matou ele?
Não, tá ainda aqui. Ela quase me matou. Corre, corre, corre. Lag da posse tá muito bugado. Com certeza tá lagado. Tá. Me quer me ajudar aqui, olha, uma sorte que é bom. Oi, qual é mais manito? Ah, vai ficar em primeiro lugar nesse quadro, vai logo de uma vez. Não, porque se não é que eu não vai. Agora chegou dois. Ficou dois, tem um moleque que eu tô me focando. Peraí que O eu tô cara chegando. chamou o amigo dele. Uai, cadê você? Cadê você? Aqui, tô aqui com os dois, tô aqui com os dois. Morri. Isso, o foco. O Falcão não fala pra eles nem não, né? Fala isso nem não, vai morrer não. Eles vão, nós não vai não. O capaz do outro já quebrou aqui já. O que tá com a skin do cofre. Morri. Não, não, não. A skin do cofre quebrou já. Vai, tu vai. Vai, moleque. Tu vai. O rei do cofre já vai já. O carinha que tá com a skin do cofre. A sua capa, a sua capa. Eu vou conseguir levar um. Bota com 7. Pega 7 lá na minha plot. Tem lá no bot. Botando pra lá, bicho. Bora, velho. Deixa eu focar esse de copo Já aqui já. perdi já tudo. Já? Tá nem. Vem, tá nem com 7. Pega. Mas Salve a Deus, se. salve INK Sandy, seja Sai, bem-vindo. cara. Sai. Ah, véi, nem Morreu. fudendo, o maluco tem mais 7. O cara tá cheio de 7. Mas tá tomando como pra porra aqui, moleque. Quase foi. Falta 5, velho. Foi. Ah, velho. Fez de base. Agora falta pouco aqui. Falta 5 máquinas agora pra mim poder, pra gente fazer o evento. Baixa. Pera aí, manitos e manitas. Eu só vou ali pegar. Cadê o Gui? O Gui não vai aparecer por um bom tempo, Adão. Acho que até sexta-feira dessa semana ou na outra ele já volta. Já volto, rapidão. Meu Deus do céu, velho. Já tô desligando. Pronto, já dei um pega no guia já. Pelo menos para participar do chat ele pode, né?
Eu tinha que comprar uma, Ok. Léo. Uma máquina. Aqui. Dropei uma aí. Valeu, maninho. Agora faltam quatro. Tá quanto? Falta quatro agora. Burrão aqui pegou, né? E ia guardar, né? No baú. Tipo, eu ia clicar assim pra guardar no baú, né? Eu peguei, tipo, acho que mirei um pouquinho pro lado e foi no baú. No, no... Nas máquinas. Já monta aqui. Pegar algumas aqui, olha lá, alguns sete. Pode sim, maninho. Pode ficar à vontade, você me ajudou a quebrar também. Os três aqui só. Dois, três. Você vai lá na arena, né? Vou tentar matar aqueles dois moleques. É. Tem Tá espada aqui ligado. também, viu? Do outro lado. Vou tentar pegar uma espada aqui. Não, todas as espadas bugou, foi? Por quê? É que eu tinha a espada level 155. Agora não tem mais. Baquite, kitty. Kitty, ó. Kitty, ó. Ah, level 16, olha lá. Eu vou pegar um aí mesmo. Troca a cápsula. Aqui. Não, ali é bom. É, lá no pau do lado. Aqui, ó. Peguei já. Barra shop. Escutando alguma música, meu irmão, que tá escutando. Falta pouco agora, mano. Falta uma só. Tem ninguém aqui na arena. Tá procurando? Tá procurando? Procurando nada, não, só tá abrindo o baú, mano.
Aí, eu acho que dá pra mim comprar mais um. GG. Pronto, vamos pro evento. Barra EC. Deixa eu ver se tá. Ah, tá tudo aqui. Deixa eu tirar, tira. Tira. Vamos lá pro evento. Barra P. H. 2.3. Vamos para o evento. Deixa eu abrir o Fly meu. Fly. Pronto. Ativei o Dene. Por quê? Quando aparecer aqui, quando der alguns minutos, eu tiro o Dene. Um Dene. Então, Ah, é. barra Coloquei. G. Tá ótimo. Barra G. Evento D. Parkour ativado. Prêmios. Surpresas. Ô, Biel, entra aqui na minha frente. Biel. Começar com esse aqui mesmo, Léo. Espera aí, não, não, calma. Tem que esperar uns minutinhos. Calma, gente. Cinco, quatro, três, dois, um e valendo, vai. Não. Alteração feita com sucesso. Eu tirei o Dene, velho. Agora foi. Alô? Você vai. Barra G. Evento D. Parkour ativado. H. 2. Opa! Pode tirar o wow. Sem fly. Ele tá voltando pra cima, tá como? Não, ele voltou pra cá, ó. Não pode.
Eu sou o dono. Ó, Eu tô tira, fazendo tira, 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 tá voando. Pode tirar, já falei. parkour? Prêmio. Surpresa. Vocês Outro. vão gostar. Nossa, o cara tá conseguindo? Ah, caiu. Não, já tem cara no parkour da cerquinha aqui já, velho. Chegando. Aí com um lagzinho daqueles também. Mas quando ele chegar Nossa. aqui nessa. Nossa, maluco. O Mano, cara tá indo eu bem. pensava que não tinha ninguém aqui na frente, velho. Só tem ele. Olha os outros lá que eu tô olhando ele. Olha os outros lá que eu tô olhando ele. Aqui que é difícil, ó. Engraçadinho, velho, vendo os caras fazendo parkour. Nossa, essa parte aqui é difícil, hein? O cara tá conseguindo. Dois lá no começo, dois VIP. O cara vai conseguir. O cara vai conseguir. Não pode. TPA. E aí? Ih, caiu, mano. Porque Ó, fica de olho aí, ó. nem o Goku. Hã? Fica de olho aí, mano. Eu tô vendo. Salve, Luiz. Felipe Albuquerque. Aí, vai, vai. Eu confio no cê, mano. Vai, Farol, eu vai. não usei. Quase. Tem como. Tem. Sim. Foi Sim, velho, tem testado. cara. Mano, tem sim como passar aí. O maluco conseguiu passar. Nossa, já tem gente aqui já. Ah, o cara caiu. Foi TP ou o maluco tá com lag que eu vi? Não, o cara tá com lag. E a menina tá chegando. Vai, vai, vai. Se ela errar, cerca, vai botar tudo de novo. Ah! Um conseguiu acertar. É, ele faz tempo que tá tentando. Vai, você consegue, vai, você Já ganhou, já. consegue. Tinha ganhado. Aê! Já temos o primeiro C3 ganhador. vai ser três lugar? São três. É, a impressão minha, tudo parou. É que eu tô vendo aqui os caras aqui no começo, alguém aqui. É, porque é Será prédio. mesmo? Pera, esse parkour é fácil de fazer, mano. Os primeiros pulos no gelo e no negócio é fácil. Opa! Vai, vai. Nossa, mano, o primeiro ali é fácil. Muito fácil, velho. Não, é muito fácil fazer esses pulinhozinhos do começo. FPS caiu algo. O maluco chegando aqui já. É, tem quantos aí já? Só tem um por enquanto. Fica de olho aí Nossa. pra ninguém roubar. Olha lá, o cara, ó. Pode tirar o roxo, mano. Ele tá voando pro início. Não pode nem voar.
Pode tirar. Ele Não, não. só tá voando pra voltar pro negócio lá, pro principal. Não, não pode. Tá escrito ali proibido. Não, assim, é proibido voar quando o cara tá aqui no lugar. O cara quer passar um pulo, ele usa o fly, entendeu? O fly só pra voltar lá pro começo. Eu Sim. já tô me olhando nele há muito tempo aqui, só tô me olhando nele nos outros VIP ali do lado. Ah, safado. Mano, ele pensou que ia votar, pô. O quê? Pizinho Roxo queria votar pro bloco, mas ele percebeu que eu tava. O cara É percebeu quase que o que eu tava me cara olhando nele. consegue. Quase que esse de diamante tá consegue, mano. A menina, vai menina, vai menina. Vai, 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 você consegue. Ai, ela vai conseguir. Nossa. Ela caiu. Quase. Quase temos o segundo ganhador. Moleque, tô indo aqui na frente aqui, velho. Cadê o pretinho? Ah, o pretinho tá ali ainda, ó. Você tá indo ali. É, já. Nossa. Vamos, gente, vamos, gente. Não, mas aqui do lado tá muito cerrado, velho. Deixa acertar. Não. Só onde tem placa. Posso dar TPA? Não, também. Conseguiu, mas Onde tem placa? já temos outra Você viu? ganha. Dora. Eu te vejo quando entendi nada. São quantas pessoas? Já temos dois. Já chegou o VIPzinho roxo já. Ele cai. Não. Ele tava realmente lá, mano. Acho que sim, tem muita certeza, não vi não. É, falei pra você prestar atenção nisso. Cadê o rosto? É que essa porra, por essa porra você tá ruim, cadê? Ó, fica olhando esse carinha aí que. Ah, na, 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 na. Ah, voltou pro lugar certo. Ó, o carinha vai conseguir de novo, ó. Cadê o nome dessa praga que eu não sei como é que é? É GC o quê? NC. Sim, todos A sede TP do outro, eu até perguntei para você como você tava home. É mesmo, velho. O moleque perguntou como você tava home ainda. vai falar pra ele. Não, mas ele quer que eu traga no mesmo lugar. Já temos dois ganhadores. Eu vou tentar dar uma ajudinha.
Tem certeza que é 7 Mas nem home? fudendo, né? Eu tô mandando o moleque acertar 7 home, o moleque tá falando que tá indo pro plot dele. Ué. É, tamo em 2 por enquanto só. O plot já meteu o pé, já. Não, tá ainda aqui. Cadê o terceiro ganhador, gente? Oh, filho de Deus, misericórdia, velho. Deus. A home do moleque tá bugando toda hora, velho. Dois. Vamos, manitos. Pera aí, tu quer que eu ajude eles a passar ou Não, quer não. assim mesmo? Assim mesmo, mas tem que ser. Então vai ser na raça. Vai ser na raça. Oh, esse daqui tá voltando pro mesmo lugar. Esse daqui, o troller. Trolling, peraí. Olha lá, ó. Ping. Deixa eu ver o ping desse moleque. Mano, dá um barra ping nesse moleque pra tu ver quanto de ping essa porra tá conhecendo e o que que é. Ele tá com zero. Por que tá voltando pro mesmo lugar? Ele não pode fazer isso. Não pode, eu não estou entendendo. Dá a barra dele nele. DNM? Pode dar. Falei. Upload. Você negou a entrada de um jogador. Já. Pronto. Já foi, já de base, já, moleque. Já foi que tava botando o bloco. Porque Léo é tão fofo porque parou a live. Ainda tá rolando. Tinha dois. Se M tava aqui. N Já tava aqui e aqui, vem o. cá. O quê? Sim, já Vem tava cá, aqui. já tava aqui? Já. Ela é a segunda, Meu ela é a Deus. segunda e o primeiro é ele, ó. Merece esse maluquinho aí de VIP. Ah, tá. E tá daquele jeitão aqui já. Já tá todo mundo aqui no último ano, na última home já. Gogo, falta. Esqueci do um. Ah, vê se a live tá Alô, rolando alô, alô. ainda, mano. Oh, filho de Deus. Quem não buga home, seus cornos? O que estão fazendo? Seus cornos. Hã? Será que estão bugando a home? Passa correndo. É, esse pulo aí é pra passar correndo, velho. Oh. Que Ah, melhorei um pouco ali pra arrumar no bugar. É, mano, se algum cara cair aqui e cagar, velho, o cara é muito cagão. Ok. Passa está cerca, vale muito. Já tá chegando Ai. terceiro, já ganhando. Ou não. Ih! Falei demais.
Aí, pra piorar, essa vez tá lagando um pouco. Esse, deixa eu pegar já o prêmio do primeiro ganhador, que é Casquei, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guarda esses daqui. Segundo ganhador é Fragmento Amarelo. E o terceiro é o, a Máquina de Cash. É Cadê? muito engraçadinho, vai vendo os moleques vindo fazendo um parkour. Peraí, eu vou ajudar. Até ainda está fazendo assim. Eu vou ajudar a menina aqui, olha, ela passar. Quer dizer que ela tá no começo ainda, velho. Ajudando pros moleques. Fecha aqui pra mim, por favor. Fecha aqui, ó. Aqui, ó. Fechar. É, fechar. Aí, vai, pega o bloco aí que eu tenho que ver os moleques aqui. Tá. Eu não posso colocar. Eu não tenho permissão. Eu te dei permissão, pô. Não tô conseguindo colocar, não. Acho que ninguém Tá vai vir aqui, né? bom. Não, ninguém tá indo pra aí, não, pô. A menina que tá fazendo o parkour que não tá valendo pra ela, não. Ela não fez o parkour todo, não. Confio, velho, eu confio. Eu tô falando que eu confio, os caras tão caindo toda hora aqui, mano. Tá ali embaixo, Léo. Isso, molequezinho, eu confio, vai. Tu ficou até agora fazendo parkour. Tenta ver o que tu faz alguma coisa da tua vida, velho, vai. Ai, ô Léo, eu não entendo porque quando os caras vão fazer parkour de cerca, eles apertam shift, pô, do nada. Vai. Tô só o terceiro lugar. Um caiu. Tem essa menina que tá com um banner na cabeça que não tá valendo pra ela não, tá? Qual? Essa menina que tá com um banner na Por cabeça quê? voando de fly. Ah, tá. Porque ela não Beleza. fez o parkour todo, não. Ela Ah, não fez o não? parkour, não. Então, beleza. Não. Deixa eu já barra. É, como que Olha chama aqui ela? o É pessoal. NGB? É um aí que tá com um banner na Vê o cabeça. nome dele pra mim. Cadê ela? É NGB, né? É, passa com W. NG, esse daqui não é? O roxinho. Roxinho não, é outro. Ah, você falou roxinho? Não, ele é outro. Uau! Essa daqui? Essa daqui? Cadê você? Aham. A que tá com É banner. essa daí. Essa daí mesmo. Sabe? É. 7. Mas pra ela não tá valendo, não. Ela não fez o começo, não, pô. Parkour. Ah, tá. Tá voltando de flan por causa disso. Aí, o maluquinho tá conseguindo fazer. Vai. Ô, fi, eu confio em tu, velho. Mas vai o parkour certo?
O maluquinho tá brabo, velho. O maluquinho tá brabo. Isso, o VIP tá chegando. Isso. Falta pouco. Último pulo. Último pulo ele vai errar. Léo. Oi. O maluco errou o último pulo. Do roxinho, errou o último pulo. Eu vi. Ah, véi. Mas sei. Vamos, gente, para me Sim. encerrar a live. Vamos, gente, vamos, gente, vamos, gente. Eu dei um esporro no Gui. Hã? Eu dei um Deu esporro em esporro quem? no Gui. Por quê? Pô, pelo menos se não vai entrar no PC, entra pelo menos na live, né? Por que não vai entrar no PC? Por causa que o PC dele Agora? queimou. Mas pelo menos no celular tem como entrar no YouTube, né? Ah, tá. Mano, mas é fácil de fazer, velho, esse parkour. Opa! Tem Vai. que ser que aqui no PC Ah! tá fácil. Fala pra essa menina se ela fazer tudo, não vai valer pra ela, pô. É pra essa menina com banana na cabeça. Vai, confio. Vai, eu confio, Johnny, tu vai, confio, é o último pulo. De novo. Ajuda aí. É muita pressão. Fez cair. Não, ela tá falando que não tá participando. Eu grudei. Mano, esse maluco me morde. Vai, Jô, confia. Vai, Vai. tu bugou tanto teu nome pra. O maluco bugou tanto Quase. o nome dele, mano. Deixa eu ver esse meme. Nossa, velho, os caras. Rapaz, já teve. Desgrandeiro? Vai, chegou, tá chegando no final. Nossa, Velho. pô, esse daqui não pode Peraí. não. Ah, tá, é você. Hã? É você. É eu. Eu quero ficar aqui daquele pulo. Mas ainda podia colocar esse segredo no parkour, né, velho? Quero vem aqui, não pule aqui. Nossa. Nem eu, velho, tô conseguindo fazer esse pulo. Deixa eu ver. Ah, mas dá, velho, pra fazer. Esse coisa tá só tava vendo como que eu faço o pulo. Vai cair. O maluco já caiu, eu estrevei no final, velho.
Vai, Avenger, vai, Avenger, vai. Ai, meu coração. Ah, não, ele voltou. Eu quero saber o que não é que ele tá querendo fazer, velho. Eu acho que ele ia correr. Oi. Tá, pera aí, deixa eu acabar aqui o negócio. Já teve Isso. dois ganhadores. Teve dois já que conseguiu já, mano. Ah, não, te chamar. Pra quê? O quê? Ih, Jeff. GG. É. Ufa, o moleque falou ufa. Pega na mão, é. Depois de 2 horas, o cara consegue. Licença, todos que ele ganhou. O que foi o que ele aconteceu? Ganhou. Vamos. Cara babaca, velho. Quem foi a mulher que roubou? Foi esse daqui, ó. Isso tá gravado, tu pode decebar. Sabia? Eu? Tô em live. Vamos aqui, que moleque. Ele devolveu? Cadê Devolveu, ele falou. Não, tá falando com esse molequezinho aqui? É, ele pegou de volta. Não é dele, é do Não, Avenger. não, não. Foi eu que dei pra ele algumas Ah, máquinas. tá. O outro não devolveu, não, eu acho. Eu dei umas 4 ou 5 máquinas pra ele. Cadê o cara? O Como maluco que é o nome sumiu do do cara? nada, cadê ele? Agora que deu, tô entrando na madrugada. Vou ter que sair agora, Léo. Beleza? Falou, eu vou desligar o computador e até amanhã, velho. Alô, Léo. Pera aí que eu tô. Léo. Alô aí, mano. Até amanhã.
dele. Valeu. Prontinho, gente. Então é isso, maninhos. Essa confusão, depois dessa confusão, né? Tipo, né? Até a próxima, gente. Valeu, falou, fui. Até a próxima, os eventos. Vai ter muitos eventos depois. Então tá, já que tudo correu bem, falou, fui!